É? Porca do pane. It's very good. È una moto che va bene perché aiuta molto. Da? Perdon? Aiuta molto, aiuta. Aiuta, molto, molto. Sì. Tutto. GPS, va a todo lado. Chissà quante costano, ma sembra una macchina. Questa? Costerà 3-4 mila euro. 10 mila. Porca puttana troia. Viajare il mondo. Porca puttana, 6 mila. Mónaco. Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos. Aí é 6 horas até ao Mónaco, estes gajos são doidos. Ui, bem, meus amigos, vim aqui à lavandaria, pá, vim lavar a roupa. Não falta muito para eu ir chegar a Portugal, na verdade faltam 2 dias e meio. Só que a questão é que eu não tenho roupa. Aliás, eu hoje não tomei banho, portanto tomei banho ontem de manhã, vesti roupa lavada, hoje não tomei banho porque não tinha roupa para vestir, estão a ver? Não valia a pena estar a tomar banho para vestir a mesma roupa, as mesmas cuecas, etc. Então vim já aqui, porque era suposto ter feito o dia de lavandaria ontem. Ontem foi um dia muito complicado, muita chuva, principalmente a parte da tarde, e então, pá, olha, é o que é, não é? Isto é bomba, bomba 1. Refornisce a la bomba, la bomba 1. Vale, grazie mille. Opa, ah não, que a gasolina está cara aqui, 1,90€, fogo. Só de pensar que já pus gasolina a 1,30€ nesta viagem, agora a pôr a 1,90€. 20 paus dá para aí 10 litros. Vamos embora, meus amigos. Já tenho a moto abastecida, tenho roupa lavada, são neste momento 10:30 da manhã, aqui em Itália. Olha, mas ele mandou-me para trás. Bolas, agora o GPS está amarado. Já, é para frente. E então, meus amigos, vamos embora. Antes que viagem, estou aqui numa povoação chamada Pavia, em Itália. Pavia, perto de Milano. E agora? Seguir em direção ao Mónaco, mas vamos para a autoestrada. Pá, vou arriscar pagar tipo 20 paus para chegar ao Mónaco daqui, mas em vez de demorar 6 horas e meia, demoro só 3 horas e meia. Fica doido. Então ele não deixa passar, o que é que eu faço? Pá, passa lá agora. Não deixa passar. É aquele gajo. Meus amigos, como podem ver, sejam muito bem-vindos ao Mónaco! Ah, pois é! Aqui estou eu, no Mónaco, às 4:40 da tarde. Oh, meus amigos, isto aqui foi uma jornada daquelas que eu tenho que vos contar. Entretanto, ah, pois é, eu não tenho internet aqui porque o Mónaco não faz parte da União Europeia. Oh my God! Pode ser que tenha. Entretanto, olha, temos aqui já um Mac 1, bem fixe. Entretanto, eu até era para ficar aqui no Mónaco hoje, era essa a ideia. Só que estive agora aí a ver as estadias para hoje
e portanto o mais barato começa aí na ordem dos 600€, 800, 1000, 1200, epá, eu não vou dar 600€ para ficar aqui uma noite, meus amigos. Pá, eu gosto muito do Mónaco, já cá tive, só que lá está, porque eu estive cá a última vez, eu na altura paguei tipo 200, 300€ e estive cá 3 dias, 2 noites, 3 dias, pronto, e tive aí um fim de semana, só que foi no inverno, aí é que está, e nós agora estamos em época alta, pois, eu não me tinha lembrado desse pormenor, e entretanto, epá, não vou dar um rim para ficar aqui no Mónaco, vou ficar só de passagem e vou dormir, portanto, já do outro lado de França, para trás de mim era Itália e agora fica ali, sei lá, em Cannes, Nice, também é, são zonas incríveis, e é muito mais barato, como é lógico. Entretanto, também temos que terem atenção para não cometer nenhuma infração aqui no Mónaco, ok? Porque isto é das cidades mais controladas, das cidades não, dos países mais controlados do mundo. Em termos de, existe tipo videovigilância em todo o lado. E acreditem, apanhar aqui uma multa no Mónaco não há de ser nada agradável, até porque nem sei se tem dinheiro na conta para pagar uma multa aqui neste país. Portanto, temos mesmo que ter muito cuidado, muito cuidado. Malta, vou-vos contar um segredo. Estatisticamente falando, uma a cada três pessoas que vocês veem nas ruas no Mónaco são milionárias. É incrivelmente absurdo a riqueza que existe, não só neste país, como também nas pessoas que o visitam, não é? Pois claro, temos aqui o puto SSA, um gajo de pobre, Portugal, só mesmo de passagem, é que isto aqui nem um filete de atum eu vou comer. Ah, pois não. Aqui é aquela cena onde passa a Fórmula 1 já, e aqui para a esquerda é o Casino Monte Carlo, que eu hei de lá ir, mas entretanto, vamos lá abaixo primeiro dar a volta. E agora eu vou fingir que não vi estes gajos na passadeira. Incrível. Malta, incrível poder voltar aqui ao Mónaco outra vez, tipo passado, sei lá, 4, 5 anos, quando cá vim. Foi das cidades que eu mais gostei de visitar, por incrível que pareça, porque é tudo tão limpo, é tudo tão clean, tipo, sei lá, é mesmo, tem muito boa vibe, estão a ver, é mesmo tipo para rico, mesmo, se vocês olham é só mesmo pessoal com money, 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 money. E eu agora vou ali dar a volta à rotunda e vou já para trás, porquê? Porque vamos beber um casino. Um casino, vamos ver uma cerveja à frente do Casino Monte Carlo, eu vou dar para aí 15 paus por uma cerveja, mas vai valer a pena. E yeah, aqui está exatamente esta estátua, eu já tenho uma foto nesta estátua, isto aqui é um Bugatti, ok, exatamente, e agora vamos até lá acima e depois quando for para descer, se bem me lembro, dá para descer lá à volta e fazer mesmo o percurso da Fórmula 1, estão a ver? Dá para ir para alguma coisa. Pois é, malta, não consegui ir até ao casino, as estradas estão cortadas, deve ser agora a época alta. Ui, caralho, eles não deixam, pá, e portanto, não sei. Tipo, beber uma cerveja para pagar 15 paus aí num café normal não faz muito sentido, era fixe, era ser mesmo à frente do Casino Monte Carlo, que foi onde eu estive a última vez, estão a ver? Ah, mas entretanto tenho que tirar aí uma foto da praxe, pois é. Aí cenas da Fórmula 1, eu lembro-me de ter passado aqui a pé, porque eu fiz o Mónaco todo a pé na altura, o carro ficou estacionado. Se eu tivesse pôr o pé no chão agora não conseguia, isto era um desnível gigante. Malta, e aqui está a avenida principal da Fórmula 1. Onde eles arrancam e quando a gente na televisão, mas já em um evento qualquer, né? Será que é a Fórmula 1? Não. A Fórmula 1 é impossível, já foi, acho eu, este ano. Sabem onde eles arrancam e até parece que este prédio bem conhecido, que é o Foncia de Mónaco. Pois é, meus amigos, estamos aqui na CF Moto 800MT em Mónaco. Ixi, olha um Porsche GT3 RS, very common. Ah, deve ser uma cena de cavalos. Pois, cheira-me a cavalo, cheira-me a estrumo. Uma cena de cavalos aqui no meio do Mónaco, vejam bem o que é que estes gajos inventam. Não tem mais nada que fazer ao dinheiro, não é? É mesmo, olha aí.
Bem, vamos já para Nice. Meus amigos, está feito aqui no Mónaco. Fui dar uma voltinha a pé. Só que é pá, eu estou aqui com o fato. Estou aqui com o fato completo. E portanto. Estou aqui com o fato completo, está muito calor e não me sinto à vontade. As pessoas depois também estão sempre a olhar para mim, não é? Um gajo está aqui ali no meio, pessoas chiques, assim vestido. E não é que eu tenha pressão social. Simplesmente também está muito calor e não me sinto bem estar a andar ali nas ruas. E pá, depois é tudo bué da caro. Mesmo que eu pare num café 10, 15 paus uma cerveja, prefiro gastar 10, 15 euros e jantar logo à noite, entende? É um bocado por aí. Agora, estes túneis são bem complicados, eu lembro-me de fazer isto de cá, vou em direção a Nice. Yeah. Portanto, há bué de túneis aqui no Mónaco e como é uma cidade tão pequenina, um país, nice, again, como é um país tão pequenino, os estacionamentos, há muitos estacionamentos subterrâneos para os carros, porque como não há estacionamento para todos na rua, eles têm mesmo bué de estacionamentos para carros, estão a ver? Entretanto, estamos a uma hora e meia de Cannes. Ai Jesus, e já são 6 da tarde. Eu lembro-me perfeitamente de ter feito estas estradas exatamente de carro, porque eu lembro-me que estava com uma ansiedade brutal para chegar ao Mónaco e, para ser sincero, gostei muito do Mónaco. Olha, um Ferrari, um Esker, um Enzo, ou um Itália 458. E gostei muito, eu gostei muito, a primeira vez que vim cá ao Mónaco, eu gostei mesmo muito, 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 adorei. Mas às vezes é aquilo que eu também digo, às vezes tipo, não é o local em si, quando vocês visitam, quando vocês viajam, não, às vezes não é tanto o local em si, mas é tipo a envolvência toda, a experiência, as pessoas com quem viajam e principalmente as pessoas também que encontram aqui, portanto, quando, as pessoas locais, não é? A experiência que vocês têm e os relacionamentos que vocês acabam por fazer. E lá está, tipo, eu desta vez vim cá agora, esta segunda vez, não, opá, não me senti tipo, opá, não sei explicar. Isso, é para a direita, ok. Epá, não me senti tipo, ok, tipo, gostei de ver o Mónaco outra vez, foi engraçado, mas não foi aquela cena que eu até estava bem entusiasmado para vos mostrar o Mónaco e tudo mais, mas não sei, tipo, parece que foi um bocado sem sal, digamos assim. Ainda assim, obviamente que fico muito contente de ter vindo cá outra vez e é de cá voltar uma terceira vez. Isto é brutal, é incrível. E fazer esta costa, eu da outra vez tinha feito tudo por autoestrada e desta vez aproveitei por fazer, ainda antes de começar a gravar, fiz a costa um bocado italiana para aí 70 km mais ou menos, e agora vou fazer os próximos 50 km também novamente aqui pela costa, em vez de ir pela autoestrada lá por cima e pagar um balúrdio, que estes gajos, isto é sempre a roubar, ai não. Ah oui, c'est que mon France, um gajo está em Cannes. Ah oui, c'est le festival de Cannes. Aqui naquela costa de Azur, à le bagner, à le français, à le bagner. Ah oui, ah oui, ah oui, je ne parle pas français parce que je suis portugais. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, ah oui. C'est très magnifique, c'est belle, c'est bonito. As pessoas até pensam, o que é que este gajo está para aqui a falar com uma câmara?